Oi, hoje é o nosso terceiro dia de cruzeiro. Vim aqui na sacada, delicinha ficar aqui na sacada. Continuo sem me cansar dessa vista maravilhosa. E aí vim gravar um pouquinho aqui para vocês sentirem um pouquinho do que é esse marzão aqui do lado de fora. Esse terceiro dia era para ter sido o nosso primeiro dia de parada. O navio ia fazer uma parada em Gran Caimán, que é uma das ilhas do Caribe, mas por conta do tempo ele não conseguiu atracar. Então a gente chegou até Gran Caimán, mas o navio não teve liberação para atracar na ilha. Então, infelizmente, vamos perder esse dia de passeio que a gente ia fazer por aqui. E sim, eu continuo rouquinha, porque sim, a voz não voltou com esse esquenta esfria que tem aqui, do calor da rua e do ar-condicionado. Mas tá tudo bem assim. A gente continua aproveitando muito. A gente aproveitou bastante ontem. Aqui nesse navio, a gente tá no Dream, Disney Dream é o nome desse navio. Um dos cinco navios atuais da Disney. E nesse navio tem um tobogã de água que se chama Aquaduct. E é uma delícia. A gente vai numa boia de duas pessoas, então normalmente vai o adulto atrás, a criança na frente. E eu fui com o filhote ontem e é muito gostoso. A gente foi ontem, a gente foi antes de ontem e provavelmente vamos hoje, porque é um brinquedo bacana e que eu quero ir todos os dias. Muito gostoso. É claro que com o navio cheio tem uma fila, então a gente precisa esperar um pouquinho, algo ali em torno de uma meia hora, uns 40 minutos de fila normalmente, para poder ir no brinquedo. Mas vale a pena porque é um passeio bem gostoso. Ele dá a volta no navio. E tem partes abertas e partes fechadas. É bem divertido. Então hoje provavelmente a gente vai continuar isso, curtindo o navio, curtindo as atividades. Tem 1 milhão de atividades para fazer no navio. Eu fico confusa até para escolher assim o que eu quero fazer. Tem muita interação com o personagem. Ontem, aliás, foi um dia bem especial aqui, porque foi o dia pirata do navio. Normalmente os navios da Disney fazem uma noite pirata. O nosso foi ontem. E aí tem roupa, eles distribuem lenços para as pessoas que quiserem entrar na brincadeira. E muita, muita, muita gente vem totalmente preparada, com roupas especiais e fantasias. E todo mundo se veste de pirata. E, inclusive, os restaurantes do navio ficam com essa temática. O jantar é específico dessa temática. Então, ontem a gente teve muitos frutos do mar no jantar. Tava muito gostoso, muito saboroso, de verdade. E aí teve uma festinha pirata com personagens como o Capitão Gancho, o Sr. Smee. E no final teve show de fogos à noite. Foi lindo. É a magia Disney, né? Que consegue fazer um show de fogos aqui no meio do oceano. E aí teve a aparição do Jack Sparrow. A gente tirou foto com o Jack Sparrow também. A gente tirou foto com o Stitch, que é um dos personagens que eu e o filhote a gente mais gosta, a gente curte. Sobre os restaurantes. Os restaurantes à la carte, eles também abrem no café da manhã e no almoço. Então ontem a gente resolveu almoçar num dos restaurantes à la carte, que foi o Royal Palace. Eu comi uma salada no almoço, né? Porque, gente, quem quiser comer, consegue comer o dia inteiro no navio. E não precisamos, não é mesmo? Então almocei uma salada, tava bem gostoso. O Cabanas, que é o restaurante buffet, o que que eu gosto dele? A gente consegue, tem a opção de tu te servir do que tu quer e da quantidade que tu queres. E eu gosto disso porque normalmente as porções são exageradas e acaba sobrando muito e aí acaba que tem desperdício, né? Não acho muito legal. O que não é bacana do Cabanas é que é sempre muita gente, então é aquele clima assim de muvuca e falaçada e tem um pouco de bagunça, né, de comida e às vezes não dá tempo deles limparem tudo para a próxima pessoa que vai sentar na mesa. Isso deixa o Vinícius também bem desconfortável, ele não gosta disso assim. Então, por isso que a gente foi testar o almoço num restaurante à la carte ontem. Qual que é a desvantagem? É à la carte, né? Então a gente primeiro tem um tempo ali para escolher o que vai querer, depois tem um tempo de preparação. E aí tem as esperas, tem que esperar um pouquinho para almoçar de fato. Hoje, como era um dia de parada, a gente tinha pensado em tomar café da manhã num dos restaurantes à la carte, justamente para pegar
a calmaria para ser uma coisa mais tranquila, assim. A gente não tinha programado grandes passeios, a gente ia só descer, dar uma caminhada e realmente ir conhecer, assim, a ilha. Mas aí, como o navio não pôde parar, o restaurante à la carte estava cheio no café da manhã. Então, acabou não sendo o café da manhã tranquilo que a gente queria. Foi um pouquinho bagunçado também, mas comi. E aí, o que que acontece, né? A gente acaba comendo mais do que precisa. Então, eu tô aqui agora na sacadinha, dando uma descansada, porque comi demais. Mas também para contar um pouquinho para vocês de como tá sendo, né? Os jantares têm sido muito especiais, a comida tem sido maravilhosa. No primeiro dia a gente jantou no Animator's Palette, acho que é esse o nome. Ontem a gente jantou no Enchanted Garden, hoje a gente janta no Royal Palace. Então a gente vai revezando os restaurantes, né? Independente do restaurante, a gente tem os mesmos garçons, a mesma equipe de garçons servindo a nossa mesa. O que é ótimo, porque eles vão nos conhecendo, a gente vai conhecendo eles. Tem sempre uma mágica ou, enfim, alguma coisinha que o garçom faz para entreter a família e especialmente a criança. Então, o Vinícius tem gostado dessas mágicas que o nosso garçom faz no jantar. As bebidas alcoólicas são pagas à parte. E eu e a minha mãe, a gente tem sempre tomado ou uma tacinha de vinho ou uma tacinha de espumante para acompanhar a janta. E tem sido bem gostoso. Durante o dia ontem, então, a gente aproveitou o navio. As piscinas, deixa eu falar, né? Ontem são duas grandes piscinas familiares. Tem uma área de adultos, em que crianças não podem ir, mas a gente acaba não aproveitando por conta do filhote. E ontem, uma das piscinas, à tarde, na hora que a gente estava lá, estava fechada. E aí estava só uma piscina, que não é tão grande, então estava bem cheio. E aí a gente preferiu... E então no Aquaduck, o Vinícius foi num tobogã que é só para crianças. E aí a ideia era hoje a gente aproveitar as piscinas um pouco mais vazias, porque em dia de parada normalmente o pessoal desce para curtir a parada. E aí a gente queria aproveitar um pouquinho o navio um pouco mais vazio. Não vai acontecer, mas paciência faz parte. Tenho certeza que a gente não vai deixar de aproveitar por isso. Quem participa, né, dos clubes infantis ou mesmo dos programas adultos, tem muita coisa, tem as trivias, são jogos, tem perguntas e respostas, tem palestras, tem apresentações, enfim, para quem gosta desse tipo de coisa. E inglês, obviamente, então para quem entende a língua, tem bastante dessas atrações. A gente está realmente aqui curtindo o navio, aproveitando isso, que eu não me canso de olhar, descansando juntos em família. Então esse é o nosso clima aqui de viagem. A gente ainda tem uma parada para fazer no quinto dia, que é na Ilha da Disney, Castaway Cay. E esse sim, eu tô bem empolgada para ir curtir o dia inteiro na ilha, porque dizem que é maravilhoso. Enfim, vamos ver. Hoje no café da manhã a gente teve um garçom brasileiro de Curitiba. Então conversamos bastante com ele. Foi super atencioso, super gentil. Ontem no almoço, enquanto a gente estava, né, num desses restaurantes à la carte que a gente foi, encontrei a Lu Ferreira, que é uma youtuber que eu acompanho há muito tempo, foi bem bacana. Então, assim, o cruzeiro está sendo cheio de várias surpresinhas maravilhosas. De novo, os detalhes, né, que fazem toda a diferença por aqui. Falar sobre uma coisa que eu não tô gostando, se é pra ter alguma coisa, é essa troca de temperatura, que aí me deixa assim, totalmente sem voz, mas tá sendo uma delícia. Os detalhes, as surpresinhas, as pequenas coisas, enfim. Tá tudo muito gostoso, a gente tá aproveitando bastante.